amigos. Sejam bem-vindos ao nosso momento de reflexões. Nossa página de hoje é de Albino Teixeira. Se encontra no livro Páginas de Fé e se intitula Tenta de Novo. Se caíste, não desanimes, tenta de novo a caminhada. Se choras, não desesperes, tenta de novo ser feliz. Se sofres, não te rebeles, tenta de novo compreender. Se te ofendem, não revides, tenta de novo perdoar. Se problemas antigos reaparecerem, não te aflijas, tenta de novo resolvê-los. Se te sentes abandonado, não te perturbes, tenta de novo um novo amigo. Se a ingratidão te fere, não descreias do bem, tenta de novo semeá-lo. Se o fracasso surge, não te entregues, tenta de novo e vencerás. Tenta de novo e ao teu lado, ombreando contigo, terás sempre Jesus, o amigo fiel de todas as horas, que nunca perde a esperança de que um dia possas ascender ao reino da paz e do amor inalteráveis. Tentar de novo. Quantas vezes, meus amigos, nós desistimos de um sonho, de uma meta, de uma pessoa, só porque na primeira tentativa não obtemos sucesso. Algumas vezes nem tentamos, pois ficamos paralisados por medo, por receio de não conseguirmos. Isso já aconteceu com vocês? Comigo já. É, meus amigos, infelizmente, em alguns momentos, sabotamos a nossa felicidade por medo, por desânimo, por preguiça. Não importa quais os motivos, vamos hoje nos comprometermos com a busca incessante para a nossa felicidade e para a nossa evolução. Vamos assumir este compromisso? Vamos nos lembrar sempre que Jesus, esse amigo de todas as horas, ele estará conosco nessa caminhada. Então vamos juntos, seguirmos em frente, sem medo, com coragem, tentar de novo. Um beijo no coração de todos vocês. Fiquem na paz e até o nosso próximo momento de reflexões. Gratidão, meus amigos.